Meu almoço vai ser batata, cenoura, depois vocês verem o que vai acontecer. E boa tarde, hoje nós vamos, olha, batatas cozidas. Vou pôr louro e vou pôr sal. 100 gramas de manteiga. Agora eu vou amassar aqui junto com isso. Ralei as 2 cenouras e agora eu vou acrescentar aqui. Leite. Pimenta. E noz moscada. Temperar aqui a minha salada. Com orégano. Azeite. E o vinagre, já coloquei. Vou no sal aqui. Pronto. E o nosso almoço está pronto. Graças a Deus. Eu vou dar uma enfeitadinha aqui. E pronto. Vamos para o almoço com o restinho da carne de ontem.